Conversa com meu povo. Escala de valores. O encontro e o confronto de Jesus com as pessoas são carregados de ensinamentos. Ninguém passa em vão ao seu lado e todos são conduzidos à escolha de valores com os quais podem orientar os rumos de suas vidas. Também os adversários de Jesus são provocados positivamente a fazerem as suas opções, como aconteceu com líderes de tendências religiosas e políticas, quais sejam os fariseus e os saduceus. As correntes de pensamento e orientação, cada qual com seus mestres, mostravam as preferências quando constituíam escolas e até seitas. Não é difícil perceber que os ensinamentos de Jesus molestavam seus interlocutores. Demonstra-o bem a atitude de grupos de ativistas que confabulavam para fazê-lo cair numa armadilha e posteriormente denunciá-lo às autoridades. Para colocá-lo à prova, alguém lhe pergunta sobre o maior mandamento da lei de Moisés. Os escribas listavam nada menos do que 613 mandamentos, dos quais 340 eram proibições e os demais preceitos. E estes perguntavam sobre o valor dos mandamentos, ou se alguns eram mais consideráveis, ou um deles pudesse ser o mais importante de todos. A resposta de Jesus conduz o diálogo ao centro das opções a serem feitas e dá critérios para discernir o cumprimento da lei. Não é mais decisivo a quantidade de preceitos a serem obedecidos, mas a qualidade e os motivos da obediência. A obediência a Deus é uma questão de amor. Só quando se escolhe com amor para obedecer é que se realiza a vontade de Deus. O obediente é diferente do escravo, porque ama a quem obedece. O essencial não é tanto seguir escrupulosamente um código de normas, mas os motivos e os beneficiários de nossa obediência: Deus e o próximo. O maior mandamento da lei é: amarás o Senhor teu Deus com todo o teu coração, com toda a tua alma e com todo o teu entendimento. Este é o maior e o primeiro mandamento, diz Jesus. E acrescenta o Senhor: o segundo lhe é semelhante. Amarás teu próximo como a ti mesmo. Toda a lei e os profetas dependem desses dois mandamentos. Consequências. Todas as nossas escolhas nos demais campos da vida haverão de ser condicionadas a essas prioridades: amar a Deus e ao próximo. Daí nascem, por exemplo, os critérios para a vida em família, como expressou magnificamente a mensagem dos padres sinodais divulgada há poucos dias. Existe também a luz que de noite resplandece atrás das janelas, nas casas das cidades, nas modestas residências de periferia ou nos povoados e até mesmo nas cabanas. Ela brilha e aquece os corpos e as almas. Esta luz, continua os padres do sínodo, na vida nupcial dos cônjuges se acende com o encontro. É um dom, uma graça que se expressa, como diz o livro do Gênesis, quando os dois vultos estão um diante do outro, em uma ajuda correspondente, isto é, igual e recíproca.
O amor do homem e da mulher nos ensina que cada um dos dois tem necessidade do outro para ser ele mesmo, mesmo permanecendo diferente do outro na sua identidade, que se abre e se revela no dom mútuo. A partir do amor a Deus e ao próximo, se ilumina também uma outra realidade, o trabalho humano. Também o esforço por construir um mundo mais justo. E as decisões, no estudo e na ciência, as prioridades na organização da sociedade, ou as iniciativas de reconciliação entre pessoas e grupos. Daí nascem também critérios para as escolhas a serem feitas pelos cidadãos e cidadãs no campo da política. Depois de semanas de propagandas, embates e embates políticos de toda a ordem, passado o primeiro turno das eleições, chegamos às decisões finais para a presidência da República e governo de diversos estados da federação, como é o nosso caso. Nós cristãos fomos provocados ao ouvirmos uma lista infindável de propostas e também de agressões mútuas dos contendores dos cargos em disputa. Que condições têm as pessoas que se apresentam para colocar em prática os valores em que acreditamos? Suas referências éticas e morais correspondem à escala de valores de acordo com a nossa fé cristã? A decisão está em nossas mãos. Torna-se provocante a escolha a ser feita se levarmos em conta uma sábia constatação numa historinha do livro dos Juízes. Joatão foi postar-se no cume do Monte Garizim e se pôs a gritar em alta voz: "Ouvi-me, cidadãos de Siquém, e Deus vos ouça." Certa vez, as árvores puseram-se a caminho a fim de ungir um rei para si e disseram à oliveira: "Reina sobre nós." Mas ela respondeu: "Iria eu renunciar ao meu azeite, com que se honram os deuses e os homens, para me balançar acima das árvores?" Então as árvores disseram à figueira: "Vem reinar sobre nós." E ela respondeu: "Iria eu renunciar à minha doçura e os saborosos frutos para me balançar acima das árvores?" As árvores disseram então à videira: "Vem reinar sobre nós." E ela respondeu: "Iria eu renunciar ao meu vinho, que alegra os deuses e os homens, para me balançar acima das árvores?" Por fim, todas as árvores disseram ao espinheiro: "Vem tu reinar sobre nós." O espinheiro respondeu: "Se de verdade quereis ungir-me como vosso rei, vinde e repousai a minha sombra, mas se não o quereis, saia fogo do espinheiro e devore os cedros do Líbano." De fato, o voto, que tantos têm observado não ter preço, mas consequências, terá que ser exercido com os resultados dele decorrentes. De qualquer maneira, os eventuais governantes eleitos podem ser espinhos agudos na vida do povo brasileiro. Dentro de muito pouco tempo, poderemos ver os resultados de nossas decisões, com as consequências se multiplicarão na vida das pessoas, das famílias e de toda a sociedade. Poucas vezes o uso de nossa liberdade é posto em questão dessa forma, num jogo em que esperamos se realize em plena liberdade democrática, sem posteriores reações pesadas de grupos ou partidos. O grande estadista inglês Winston Churchill cunhou uma frase carregada de sabedoria: "A democracia é a pior forma de governo imaginável, à exceção de todas as outras que foram experimentadas."
os riscos são nossos, riscos dos eleitores. Se os eleitores são cristãos, e penso ser o nosso caso, maior é a responsabilidade, pois deveremos escolher pessoas que correspondam aos valores decorrentes de nossa fé. Não nos deixemos enredar pelas muitas armadilhas das encruzilhadas da vida, mas façamos opções coerentes com o Evangelho e a doutrina social da Igreja, nascida justamente do Evangelho. O Espírito Santo nos conduza. Permaneça conosco, daqui a pouco estamos de volta. Conversa com meu povo. Caríssimos irmãos, caríssimas irmãs, estamos para terminar as celebrações da quadra Nazarena. Amanhã teremos a Santa Missa de Encerramento do Círio, presidida pelo Senhor Núncio Apostólico. Na segunda-feira de manhã, a subida da imagem para o Glória, a missa, a procissão do Recírio e encerramento de nossas grandes festividades, da nossa festa de todos. Eu tive a graça, como sempre, de viver no núcleo das celebrações e ouso fazer algumas observações. Brota espontânea a pergunta a respeito das causas de tamanha diversidade encontrada no Círio de Nazaré, tudo compactado num único hino de louvor a Deus, embalados que fomos pelas mãos de Nossa Senhora e abrigados à sombra do seu manto. Estamos diante de uma das raras ocasiões em que as diferenças são superadas sem violência ou contestações, onde não há clichês para enquadrar as pessoas e os grupos, pois tudo se torna apenas expressão bonita de devoção, quando, usando a palavra do livro dos Provérbios, todos brincam diante da face de Deus, alegrando-se em nossas ruas, por se sentirem filhos de Deus. A festa religiosa, constatam os estudiosos, traduz a dimensão lúdica do ser humano de forma original e profunda. A festa significa o inverso da vida de cada dia. Festa significa liberdade em relação ao trabalho. Festa é um alegrar-se depois do pranto e da tristeza. É estar juntos depois da solidão e do isolamento. Toda festa deseja profundamente a eternidade. O bom humor e a boa disposição não são pressupostos da festa, enquanto a tristeza e a dor podem fazer como um obscuro pano de fundo com que o ouro da festa brilhe com mais fulgor. A saciedade não é parte integrante da festa, mas a fome, a sede, a ansiedade, o desejo de coisas diferentes. Não se pode dançar e cantar com o estômago cheio. A riqueza não faz parte da festa, mas talvez a pobreza e, sem nenhuma dúvida, a indigência, o desejo de alguma coisa a mais. Nós vimos por aí e houve reportagens que mostraram quando se recolhia tudo aquilo que ficou nas ruas depois do Círio, os sapatos, as sandálias, peças de roupa perdidos no Círio, talvez contem muitas histórias de pessoas que se sentiram livres para sujarem os pés e se molharem como São Francisco, livre e saltitante nos caminhos de Assis. Ou quem sabe, podiam ser parecidos com os anjos que cantam a glória de Deus no céu e a paz na terra aos homens por ele amados. No Círio, suor, lágrimas, sorrisos e até o sangue podem fazer parte do exercício comum da alegria. Impressionam-me os olhares das pessoas encontradas na multidão, e nesses olhares existem demonstrações de dores, angústias, esperanças, gratidão.
os promesseiros se multiplicam, escondendo e revelando o mistério humano que envolve a todos sem exceção. A explicação do fenômeno do Sírio demandará outros 222 anos. Mas parece-me encontrar um capítulo lá dentro do coração. No Sírio as pessoas não podem imaginar que tudo funcione segundo os nossos planos. No Sírio temos que deixar-nos levar por ondas de gente e de sentimentos, com as leis da corda, comandada, quem sabe me dizer, comandada por quem? Na realidade, ouso dizer, é que queremos, conduzidos por aquela que foi chamada sede da sabedoria, a Virgem Maria, apenas estar diante de Deus. No Sírio não se reclama do tempo nem do cansaço. O Sírio se vive. E aí as pessoas se sentem acolhidas e amadas, misteriosamente aconchegadas ao colo da mãe. Não sei quantas vezes ouço cada ano no Sírio e nas diversas romarias, crianças, adolescentes, adultos, idosos, balbuciarem minha mãe. Mais uma vez eu ouvi milhares de pessoas dizendo minha mãe. Milhões de mãos se elevaram voltadas para a frente, como os ícones da Virgem Orante das catacumbas nos primeiros séculos da Igreja. Vi quantas mãos elevadas. Já ouvi na corda um casal de namorados promesseiros voltados para o desejado matrimônio. Ao olharem para mim, apenas disseram: reze por nós. Olhares diminutos, gestos, mãos que se apertam. Em todos os percursos, esses gestos silenciosos, ou gritos, ou sorrisos, tocaram meu coração. Inumeráveis as bênçãos que espalhei em nome do Senhor. É que nós não vivemos somente da razão. Precisamos do afeto, de muito trato pessoal, amizade, olhar amigo, que eleva e promove as pessoas. E como Deus é amor, quem ama permanece em Deus. E fizemos mais uma vez neste ano uma magnífica experiência de sua presença amorosa. E a mãe, que nos ensinou a rezar, nos introduziu de novo nas coisas de Deus. O Sírio, nossa maior riqueza. Sejamos dignos daquilo que nós recebemos de graça. Nessa semana, uma pessoa me entregou uma colaboração para a família Nazaré. Só para a gente entender o clima que se vive no Sírio. E junto com essa colaboração, Dona Catarina Paiva. E ela mandou uma poesia, lindíssima. E eu quero lê-la. Uma parte do meu quinhão. Uma parte do meu quinhão, não propriamente um terço, mas são minhas economias que coloco em comunhão. Que coloco em comunhão com muito gosto e alegria, pois na fraternidade, na união, alegramos a Jesus e a Maria. Alegramos a Jesus e a Maria quando se reparte o pão. E é por isso que dou com alegria uma parte do meu quinhão. Muito obrigado, Dona Catarina. Lindo escrito, linda poesia que a senhora nos mandou. Obrigado porque a senhora ajuda a manter essa obra de Deus que é a Fundação Nazaré de Comunicação. Irmãos e irmãs, e como Deus sempre nos surpreende positivamente, durante esses dias tivemos outras experiências muito bonitas, muito positivas. Uma delas foi a realização de um jantar
em benefício da Fazenda da Esperança. Eu estou realmente edificado ao ver a resposta que as pessoas dão. Os organizadores tinham colocado à disposição 400 ingressos para esse jantar. Em menos de 2 semanas foram todos vendidos. Eu estive lá nesse jantar. Fiquei impressionado com a quantidade de pessoas, seja pessoas individualmente, seja empresários, seja firmas, seja não sei quantas pessoas que dizem: eu quero ajudar, eu acredito nesse projeto. Se Deus quiser, nós teremos já, até o mês de fevereiro, terminada a estrada, que ainda não está toda pronta, com seu acabamento, para chegar à Fazenda da Esperança, lá em Mosqueiro. Também esperamos a instalação da energia elétrica, e se Deus quiser, em fevereiro vai haver o mês de missão, com ex-drogados recuperados nas Fazendas da Esperança de várias partes do Brasil, que aqui estarão para fazer um mês de missão. Irão às paróquias, aos colégios, e falarão a respeito da Fazenda da Esperança, para que nós, se Deus quiser, lá pelo mês de março, comecemos já com o funcionamento da Fazenda da Esperança aqui na nossa Arquidiocese de Belém. Muito agradecimento a Deus. Tudo, eu falo de Sírio, falo de família Nazaré, de família da Fazenda da Esperança, de todas as coisas da nossa Arquidiocese. Hoje, a eleição da nova diretoria da Cáritas, presença social da Igreja, Deus lhes pague a todos pela sua participação, pela sua responsabilidade, pelo seu envolvimento. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.